E aí galera, Alexandre Lepes aqui, trazendo para vocês mais um preview de arma de Monster Hunter Rise, hoje com espada e escudo. E espero que vocês gostem, as redes sociais do canal estão na descrição, lives lá na plataforma roxinha, é só procurar por Lepes TV. Se você é novo por aqui, fica o convite para se inscrever, para não perder nenhum vídeo, só ativar o sininho aí no YouTube. Dito isso então, vamos ao vídeo. Lembro sempre no início do vídeo, quem quiser conferir, a gente tem também o tutorial de Monster Hunter Road Iceborne da Espada e Escudo. Vou deixar aí na descrição e também passando no izinho caso você queira conferir. Agora falando um pouquinho da arma aqui em Monster Hunter Rise, Espada e Escudo é uma arma muito utilizada por quem quer algo versátil e rápido, ou mais simplificado também. Aparentemente, quando você olha os combos da Espada e Escudo, parece que tira menos dano, é a sensação que você fica quando você compara com outras armas aí mais pesadas. Porém, como você dá muito dano ao mesmo tempo, né, muitos hits e também tem muito dano de impacto, como vocês vão ver, alguns outros golpes conectados ou mesmo alguns golpes que com o timing correto vai tirar bastante dano, tudo isso muda, tá? Então pode acabar ficando só na impressão mesmo. Começando então pelo básico. Sacou a arma, se você apertar X, um corte básico, X duas vezes, um corte lateral, X três vezes, ele avança e aí o combo morre se você insistir depois de três vezes, ok? Com a mesma coisa, um corte lateral, depois um corte ascendente, depois um corte giratório. Corte lateral, corte ascendente, corte giratório com A três vezes. Se você avançar, o combo não prossegue. Porém, tem um movimento que permite você dar um hit final no fim do combo, tá? Então, se você apertou X três vezes e apertar o X mais A junto, ele vai fazer esse corte ao final, tá? Mesma coisa quando você utilizar os combos com A. Três vezes A, usou o corte com X mais A e finaliza ali o combo. X mais A pode ser utilizado também para intercalar e mudar a direção do combo. Então, se você apertou X mais A para uma outra direção e vai fazendo isso, você pode estender o seu combo e acompanhando o movimento do monstro, ok? Um golpe excelente para iniciar o combo é usar R mais X. Seguido dele, você pode fazer os movimentos que a gente já mostrou aqui, ok? Então, sempre que possível, inicie a batalha fazendo o corte ascendente. Quando você aperta esses hits com A, ele faz esses cortes normais. Se você segurar para frente, ele vai atacar com escudo, que vai dar dano de impacto e acumular dano de nocaute no monstro, tá? Então, abuse sempre que possível, utilize muito, principalmente na cabeça do monstro, quando você tiver a oportunidade, porque você vai ver que o monstro vai cair mesmo. E você pode finalizar os golpes com escudo, com X mais A no final. Pode iniciar também com ZR, dar os golpes ali, terminar com o corte. Agora eu vou mostrar outro movimento para vocês na espada escudo que é muito utilizado. Você está ali no meio de qualquer um dos combos básicos que a gente mostrou. Você pode puxar o para trás e A segurado, carregado, tá? E ele vai dar esse corte, se conectar, encostar no monstro, ele vai dar um movimento ascendente, vai pular, você pode descer batendo com o escudo ou descer batendo com a espada. Normalmente batendo com a espada é dano de montaria, descendo com o escudo normalmente dá dano de impacto para acumular dano de nocaute, ok? Vamos lá, não é só isso, né? Então isso pode ser utilizado no meio de vários combos aí que a gente já mostrou. É só puxar o para trás e o A carregado. Porém, se você ficar atento aos flashes desse movimento, tá? Vamos fazer ele aqui para vocês verem, ó. Você vai apertar o X segurando ainda o direcional e o A. Não solta o direcional para trás e o A, tá? Você vai fazer o Perfect Rush, ó. Fez ali o movimento, tá? Encerrou com essa estocada aí. Se essa estocada acertar no monstro, ele vai fazer ainda uma extensão desse movimento e vai escalar e fazer um movimento seguinte. Porém, para fazer o Perfect Rush com dano máximo, você vai ter que ficar muito atento aos sinais visuais que o jogo te dá. Ele dá vários flashes que é indicando o momento exato que você vai apertar o X, tá?
Então puxou para trás, ó. E foi apertando X, né? Deu Perfect Rush. Agora qual a dica visual? Flash. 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 Viu que deu 3 flashes? Mais uma vez para vocês entenderem. Puxou, flash. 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 Observe que vai ter uma luz laranjada passando ali um segundinho antes, tá? Você viu ela, você pressiona o X, isso sem soltar o para trás e o A, tá? Mantém o botão para trás e o A apertado e aí vai só acompanhando os flashes, beleza? Para você fazer o Perfect Rush certinho. Outro detalhe, se você rolar com a arma desembainhada e apertar a direção contrária do movimento, ele já vai fazer esse mesmo movimento na direção invertida também, tá? Isso aqui pode ser bastante útil, ó. Estamos nessa direção, pum, apertei a direção contrária do que eu estava indo e puxei o A, ele vai fazer esse movimento com a câmera invertida, já puxar aí o golpe carregado. Agora vamos falar um pouquinho do lado do escudo da arma. Você pode girar, assim como na lança, é claro, a sua defesa não é tão carregada, né? Não é tão bruta como de uma lança, de uma gun lance ou de uma charge blade, mas já te segura bastante. Você pode, enquanto está segurando o ZR, apertar A, vai ter um guard point aqui. Se defender no momento correto, você já pode puxar o A para trás e mesclar os combos que a gente já mostrou, ok? Podemos falar um pouquinho dos movimentos seta férrea, né? Que são os movimentos utilizando aí o cabo inseto. Se você apertar o ZL mais X, ele vai se lançar na direção do monstro. Se você calcular a distância correta, ele vai iniciar um golpe ascendente, tá? Então vai escalar e vai descer dando um movimento. Agora, se você apertar o ZL mais o A, ele vai fazer esse giro aqui que tanca qualquer movimento do monstro. Pode usar o golpe mais forte que for, mas no inicinho desse movimento ele consegue tancar, não durante todo o movimento, apenas no início, ok? E ele gasta aí dois, né? Dois cabo insetos, ó. Mas esse aqui vai ser bastante utilizado e já dá um dano extra também, beleza? Agora vamos lá para a batalha que eu mostro melhor essa mecânica do cabo inseto. Mas tá bem interessante, né? A espada escudo. Eu gostei bastante de como ela está aqui no Monster Hunter Rise. Então estamos aqui, ó. Usou o ZL mais A, é esse giro que já protege. O monstro dá dano de seda férrea, então você pode montar no monstro mais facilmente. Puxou aqui, vamos jogar ele na parede rapidinho. Sempre que o monstro cair, é um ótimo momento para você fazer o Perfect Rush, já que você vai ter tempo suficiente para isso, tá? Então puxou ali, ó. Já fica de olho nas dicas visuais. Vai dar dano pra caramba, tá? Pode usar o ZL mais X para escalar, aí você pode descer dando o dano com escudo com A, ou pode descer dando o dano com a espada, tá? Que é mais um dano normalmente elemental ou mesmo um dano de montaria. Se eles contabilizarem o dano elemental no escudo também, na versão final, eu vejo mais vantagem da gente descer com o escudo, já, porque dá dano de impacto e é muito bom para você derrubar um monstro. Se você executar o Perfect Rush certinho, ele vai escalar e já vai permitir também você dar esse golpe aéreo seguido, ok? Então é isso, meus amigos, eu acho que dessa forma eu meio que mostrei quase tudo. Acho que vou mostrar só o guard point aqui, né, para finalizar. Acho que o guard point eu não mostrei. Dessa forma, meus amigos, a gente finaliza aqui o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado, que já tenha ajudado também. Deixa um comentário aí
falando o que você achou da espada e escudo aqui em Monster Hunter Rise. Gostou da arma? Gostaria muito de saber. Se quiser conferir as demais armas, já tem uma playlist criada com todas elas. Para acompanhar nossas lives, só se inscrever lá na plataforma roxinha e procurar por Laps TV. Mas é isso, eu vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos, um forte abraço, valeu e fui!